Entendo que é legítimo impor o caráter compulsório das vacinas quando exista consenso científico e registro em órgão de vigilância sanitária. O Estado pode, em situações excepcionais, proteger as pessoas, mesmo contra a sua vontade. A vacinação é importante para a proteção de toda a sociedade, não sendo legítimas escolhas individuais que afetem gravemente direitos de terceiros. O poder familiar, que antigamente era referido como pátrio poder, não autoriza que os pais, invocando convicção filosófica, coloquem em risco a saúde dos filhos.